私は選ばれた宇宙の独裁者だ。私はこの地球が欲しい。Até a volta, hein, rapaz? Isso, fica quietinho, viu? Quietinho. Vamos, pai. Olha o almoço. É. Obrigado, filha. Sobe no caminhão. Tenha um bom dia, querido. Tchau, vé. A terrível transformação. Primeira parte. Por que não olha por onde passa, idiota? Terráqueo atrevido, vai pagar por isso. Já chegamos. Tudo bem, filho. Tchau, estuda bastante, viu? E com cuidado e não tome muita cerveja depois do serviço, hein? Cuidado com a sua língua, isso sim. É. Tchau, pai! Terráqueo miserável, não perde por esperar. Tá bom, já ouvi. Já ouvi, para com essa buzina. Chega! Pode encostar. Isso aí mesmo. Descarregue quando quiser. Certo. Ok. Aí mesmo, hein? Vai com calma. Devagar, com cuidado, hein? Isso! Os freios!
Meu fiel Caras. Então você trouxe uma espécie de terráqueo para utilizar as minhas experiências. Sim, mestre. Um motorista de caminhão. Que tal? Sim, parece bastante saudável e bastante estúpido. Bastante estúpido? Mas para os seus objetivos é mais do que perfeito, não é mesmo? Que encomenda? Eu felicito, Caras. Leve para o laboratório. E agora o terráqueo estúpido vai ver só! Estivesse em perigo. Estou tão preocupada. Mulher é assim mesmo. Para que se preocupar tanto? Acho que você tem razão. É que eu adoro seu pai. Tudo bem, mãe. Ele está muito bem. Ah.
Olá, tem alguém aí? Deve ser o vento, calma. Por que será que seu pai está demorando tanto hoje? Vai ver que foi tomar uma cerveja com os amigos, só isso. É, pelo menos poderia ligar avisando. Ele sabe que eu fico preocupada. Acho que o que a senhora devia fazer é ir descansar, mamãe. Telefone, senhora Okada. É papai. Alô, pai? O senhor bebeu muito, é? Aposto que está com os amigos. O quê? Não é meu pai? O patrão? Pode deixar. Eu ligo assim que ele chegar. Nossas recomendações adiantaram muito pouco. Concordo. Se a indústria suspendesse as operações, iria ajudar, mas eles não estão a fim de lucrar um pouco menos. Olha, a gente não pode fazer alguma coisa? Como cientistas, podemos apenas coletar informações e passar os resultados às autoridades. Não é nada fácil, eu sei, mas esperamos que um dia todos estejam conscientes do perigo da poluição, de modo que se possa tomar medidas para eliminar as causas ali, que... Ali, adiante! O que será que ele está fazendo, aquele rapaz? Ele vai jogar lixo no mar. Ele não faria isso. Pois quero ter certeza de que não vai. Não, deixa comigo, deixa que eu dou. Cara. Sempre bancando o herói. Ah, deve ter complexo de Spectreman. Pai! Paiê! Cadê você? Papai, eu trouxe um pouco de lixo. Por que o senhor não me responde? Por que não me responde? Por favor, fale comigo. O que foi isso? Um grito de criança. Parece que está em apuros. Isso mesmo, pessoal. Pro cara, depressa. Vamos, vamos. Sim, vamos. Mais uma das aberrações de agora. Spectreman! A criatura que viste diante de ti foi de fato concebida pelo Dr. Gore, como supões. Conforme nossas pesquisas, acreditamos que esse organismo adquire energia e reservas alimentando-se de lixo e resíduos. Trata-se de outro instrumento de destruição da humanidade no longo plano de Gore para dominar o planeta Terra. O monstro precisa ser destruído antes que se torne poderoso demais e ameace a vida dos habitantes da Terra. Já tens tuas ordens, Spectreman. Sabes o que tens a fazer. Age rápido e destrói essa criação profana antes que aumente demais a sua força. Estou pronto. Obedecerei vossas ordens à risca. Vocês viram? Parece que sumiu. É. Ei, garoto, sabe alguma coisa a respeito daquele bicho, sabe? Deixa o menino em paz, ele está apavorado. Ah, tem razão.
acusado. Não pode ser. Não pode ser o quê? Eu sei que é muito esquisito, mas tem alguma coisa nele que me lembra meu pai. Ei, aqui! Ei, chefe, deu uma espiada. Não dá para acreditar. Ele comeu todo o lixo que estava aí. Não fique alarmado. Atenção, pode estar em qualquer lugar. Você, Wada, vai chamar a polícia imediatamente. Você, Ota, leve o garoto a um lugar seguro e veja se ele sabe de alguma coisa. Sim, senhor. Vamos lá. Eu. Vamos ficar aqui vigiando até que a polícia chegue. Certo. Está preso lá dentro. Temos que dar um jeito para ele não escapar, senão pode ameaçar milhares de vidas. Certo. Spectreman, não há tempo a perder. A criatura já está gigantesca e absorveu o suficiente do produto da insensatez humana para arrasar um país inteiro. Cuida dele imediatamente. Spectreman. As ordens. Ver o quanto é perigosa essa imensa abominação. Destrua de imediato, Spectreman. Eu farei. Meus amigos devem estar presos no carro. Spectreman, ouve-me. Teus amigos precisam esperar. O monstro se dirige ao depósito de lixo do cais. Deves detê-lo antes que possa se alimentar de novo e se tornar ainda mais poderoso. O destino de milhões depende de ti. Não te atrases. Vai em seguida. Rápido, Spectreman. A criatura já está absorvendo escória. Não poderás mais dominá-lo se crescer mais do que está agora. Magnífica criação! Fiquei desgostoso com você, Taras, quando o soltou antes que estivesse com plenos poderes. Mas veja-o agora. Está se nutrindo para destruir o mundo! Spectreman, mais uma vez desobedeceste nossas ordens. Enquanto estivesse ocupado em liberar o carro, a terrível criatura chegou ao cais. Sabes o que isso significa? É possível que seja demasiado tarde para impedir que o monstro assole todo o planeta. Então será uma vitória decisiva para o Dr. Gore. Pode ser que ainda haja esperança. Contudo, age. Que nossa fúria esteja contigo. Thank you.
cabeça está para rachar. Poxa, desta vez foi por pouco. Com aquelas pedras caindo... Continua crescendo. Mas desafia toda a lógica. Olha, Spectre Man. Que coragem é dele atacar aquele monstro? Não sei não, mas para mim parece que ele não tem chance alguma. Ele tem que conseguir.巡り合った最大のモンスターダストマン。だがその正体は平凡なダンプの運転手だった。あらゆる廃棄物をエネルギーに変換し凶暴化する人間怪獣ダストマンの前に降り立つスペクトルマン。さあどうする。それでは来週をどうぞお楽しみに。 宇宙を旅して目についた地球を必ず支配する。ライオン、攻撃の時が来た。わあ、私は科学者。